Faculdade de Ciências Agrárias e Tecnológicas da Unesp em Dracena realizou no dia 11 de novembro de 2016 a segunda edição do Dia de Cana. O evento ocorreu no auditório da unidade e abordou o tema Nova Plataforma de Controle de Plantas, atraindo um público de mais de 100 pessoas. Participaram produtores de cana-de-açúcar, profissionais de usinas sucroalcooleiras e sucroenergéticas, fornecedores de insumos para o setor, pesquisadores, docentes e estudantes. O evento teve como objetivo a difusão de informações sobre novas tecnologias voltadas para o controle de plantas daninhas na cultura da cana-de-açúcar, uma das importantes ferramentas que compõem o sistema de produção da cultura. Ministraram palestras professores, além de técnicos de empresas de renomes do ramo. Durante o evento, houve apresentações musicais e apresentação de desenhos artísticos. Música.